Nós estamos aqui com divisão de números inteiros. A regra é a mesma regra da multiplicação. A gente conta quantos menos tem. Se a quantidade de menos for ímpar, dá menos. Se a quantidade de menos for par, dá mais. No caso aqui, tem quantos menos? Nenhum. Então é par. Aqui tem um menos, é ímpar, então dá menos. Aqui tem um, é ímpar, dá menos. Aqui tem dois, é par, dá mais. Então faz a conta normal, 12 por 4 dá 3. Ok. Calcule os quocientes. Quantos menos tem? Nenhum. 15 por 3 dá 5. Quantos menos tem? Um. Um é ímpar, dá menos. 15 por 3 dá 5. Quantos menos tem aqui? Um. Então dá menos. 15 por 3 dá 5. Letra D. Quantos menos tem? 2. 2 é par, dá mais. 15 por 3 dá 5. Letra E. Quantos menos tem? 2. 2 é par, dá mais. 2 dividido por 1 dá 2. Letra F. Quantos menos tem? 1. 1 é ímpar. 9 por 9 dá 1. Letra G. Quantos menos tem? 2 é par, dá mais. 8 por 8 dá 1. Letra H. Quantos menos tem? Nenhum. 0. 0 por 7 dá 0. Não existe mais 0, então é só o 0, né? Letra I. Quantos menos tem? 1. 1 é ímpar. 48 por 12 dá 4. Virando. Tem mais? Tem. Letra J. Letra J. Menos 50 por menos 5. Tem 2 menos. 50 por 5 dá 10. Tem 1 menos. Então é ímpar. 112 por 56 dá 2. Menos 108 dividido por mais 27. Tem 1 menos. Então dá menos. 128 por 27 dá 4. Letra N. Mais 35 dividido por menos 7. Tem um menos, então dá menos. 35 por 7 dá 5. Menos 5. Letra N. Mais 72 por mais 36. Não tem menos. Então dá par. Então 72 por 36 dá 2. Letra O. Menos 90 por menos 10. 2 menos é par. Então 90 por 10 dá 9. Mais 9. Então ficamos por aqui. Até a próxima.